Oi, aqui é Lidy do canal Lidy é Tudo. E o nosso vídeo de hoje é Lidy é Tudo. Está vindo para Gramado. E o nosso percurso de Gramado, nosso trânsito que nós vamos fazer vai ser via ônibus. Então eu vou dar dica para vocês, que é bem legal, pelo menos até agora. A gente vai ver se realmente vale a pena. E eu queria mostrar para vocês. Nós compramos a passagem aqui, então você chega no aeroporto de Porto Alegre. Assim que você chega no aeroporto, aí você vem direto aqui para a sede, assim, onde tem, ó, você compra a sua passagem do ônibus da Tepco. Você compra a passagem do ônibus, foi R$56,25 sem o seguro, porque eu já tenho o seguro do meu cartão, seguro viagem. E você segue lá para o ponto do ônibus. Vai sair um ônibus agora 12h30. No aeroporto, quando você sai no desembarque, é cheio de pessoa oferecendo passeio, trânsito. Aí você vai fazer o que você quiser. Nós optamos pelo ônibus para fazer um teste aqui, como é o passeio de ônibus aqui daqui de Porto Alegre para Gramado. Então vem comigo que eu vou te mostrar mais. Então, gente, a gente vem até a estação do ônibus, ó. Aí tem uma guia que acompanha a gente até o ônibus. Cadê ela? Tá ali. E a gente vai já subindo o nosso ônibus. Gente, bom, aqui a gente já entrou dentro do ônibus e olha o ônibus, super confortável, ó. O ônibus é mara. Sabia que as poltronas são melhores do que a do avião, mais confortável. Não, pode passar. Então, gente, vamos continuar assim, em Gramado, que coisa linda! Chegamos! Amanhã a gente vem tirar foto aqui, gente, tá vendo? Muito legal! Um ônibus super confortável! Nossa, maravilhoso!